Então, eu acho que valeu a pena essa experimentação, essa proposta de tentar descobrir a arte contemporânea, o que, que é ou deixa de ser. E não sei o que, que é miscelânea. Miscelânea foi só aí que aconteceu. E, é, então, foi tudo isso. É uma mistura, é um tudo. É, miscelânea é a semana, a quarta semana de artes da Ufop. And começa hoje a quarta edição da Semana de Arte. Quando por mim você passa, fingindo que não me vê.
On me sail, on me tell you to run. On the way, on the way. Remember to sing, remember to yell.